Olá, meus queridos, povo lindo de Deus. Bom dia, queridos, bom dia, povo lindo de Deus. Povo que irá morar no céu. Eu creio nisso. Você crê? Então, queridos, quando Paulo escreve a carta aos Filipenses, ele fala de todo o seu sofrimento. Ele fala das suas dificuldades, da sua perseguição, das tribulações que ele passa. Ele fala em 2 Coríntios, ele fala do espinho na carne. Em Filipenses, ele fala de toda a luta que ele enfrentou no ministério. O que foi o espinho na carne de Paulo? Problema de saúde? Perturbações da mente? Demônios? Perturbações dos irmãos? Perseguição dos irmãos? Existe um monte de fatores que os teólogos acreditam que era o espinho na carne de Paulo. Satanás esbofeteava sua cara. Podia ser sua sexualidade? O que ele sentia? Pois ele vivia só, né? Então existe, a Bíblia não conta especificamente o que era o espinho. Paulo tinha um espinho na carne, e eu tenho 300, viu? 300 espinhos na carne. E em Filipenses ele fala, próximo à sua morte em Cesareia, ele conta tudo o que ele sofreu. E no final de tudo ele fala uma frase tremenda, que é uma das mais conhecidas da Bíblia. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Não é andar de carro novo, nem ter casa nova, nem viajar para Dubai, nem ser rico, ou mentir que é profeta, o pastor mais famoso do mundo. Isso não é posso toda. Isso são coisas muito fáceis. Difícil mesmo é você servir a Deus com tentações, perseguições, afrontas. Amor? Entra, pode entrar. Ah, é. Vai cuidar da Radassa que eu tô terminando um vídeo. Beijo, dá beijo. Te amo muito. Então, posso todas as coisas naquele que me fortalece? É isso. É exatamente isso. É você enfrentar as lutas, enfrentar as tentações, enfrentar todo esse embate. Amor, faz minha capinha, amor. É, ataque covarde. Coloca a minha foto com você e a Radassa. Ataque covarde. É o que eu e André vem sofrendo. E é ruim, irmão. Ah, vocês se sentem bem? Ai, quem se sente bem com calúnia, difamação, ofensas pesadas e as pessoas usando a internet para poder fazer isso com hipocrisia, demagogia, imoralidade, perversidade, crueldade, covardia e ainda dizer que é de Deus e fala em línguas e faz devocional com a vida toda suja, com a vida toda pecaminosa. Uns vivendo com outros homens em homossexualidade, outros vivendo em sujeira de baixaria com os vizinhos, crentes vivendo em delegacia com escândalo, denunciando, fazendo da sua vida um barraco, um escândalo. Que coisa terrível. A gente está tentando fugir de tudo isso, tá? Mas está um pouco difícil. Existe um canal nessa plataforma pequeno, menor do que o meu ainda. O meu é pequeno e ele ainda é menor, é 30 e poucos mil, quase 40 mil seguidores. Mas o seu canal não deveria se chamar Rosa de Sarum. Isso é uma coisa muito séria. Rosa de Sarum é Jesus. E Jesus não falava mal de ninguém. Jesus não atacava ninguém. Quem faz isso somos nós. Quem discute e briga somos nós. Quem quer ir para cima somos nós. Quem tem essa carnalidade, esse sentimento de fúria, de raiva, de vingança, de justiça. Que de justiça vocês não têm nada.
e a minha justiça, a sua justiça, não é a justiça de Deus, não. Ah, mas não é mesmo? Então seu canal não deveria se chamar Rosa de Saron. Nunca, nunca. É como a filha de Sião diz, rata das variedades, rata de Saron, futilidades. Eu não tinha assistido e não assisti ainda. Eu não assisti o vídeo todo, eu não consigo ouvir a voz dessa criatura abominável e perversa. Eu apenas cliquei em uns trechos, mas já mandei para o Helder e para nossa equipe tirar todos os trechos, fazer cortes das partes que falam da Hadassa e de nossas vidas. Talvez a gente leve isso a juízo por causa das calúnias, da difamação e da perseguição. Já nos informamos com o advogado que pode ser criminoso aquelas falas. É criminoso. Apelidos, brincadeiras, chacota, resenha, refutar. Isso aí até passa. O que eu estou acostumado a ouvir. Vários palavrões, xingamentos, ofensas de vocês. Disfarçado de opinião. Disfarçado de opinião. Suas maldades desejando a minha morte. Desejando o fim do casamento. O fim da a morte. Até a morte da minha filha. Vocês desejaram. Doenças, pragas, pestes em cima do LPD. Essa organização que nós chamamos e conhecemos de Ratolândia. Existe. São denúncias e processos no Ministério Público que não chegam a nada, porque nem existem. Está só na mente diabólica e desequilibrada desse povo, que querem denegrir, difamar, atrapalhar a obra do Senhor, igual fizeram na vida de Paulo. Igual fizeram na vida de Paulo. Nós estamos no hotel no Iguaçu, em Ipatinga, grande hotel, de grande não tem nada, ele é bem pequenininho, tem uma cozinha, uma salinha e um quarto, grande hotel, um café maravilhoso, um café, eu tomei suco de detox, queijo, pão, olha, pensa num, olha, cada segundo em Minas Gerais é um presente de Deus, está ao lado do Peixoto e da Letícia, do Isaías e da Marli, e sua família? Hã? Peixoto. Não é Monteiro, não. É Peixoto. Eu esqueço, amor. Misericórdia. Monteiro é uma pessoa... Ai, misericórdia. Monteiro é lá de Brasília. É o... Peixoto. Edilson Peixoto. Com a sua esposa Letícia. Povo lindo de Deus. A comida. A culinária mineira é maravilhosa. Ontem nós pregamos nos dois cultos na Batista Shalom. Pastor Wagner, toda aquela igreja maravilhosa onde eu fiz teologia, fiz vários cursos. Quer dizer, eu não, nem concluí. Eu fui terminar online. Olha, que igreja linda. Que povo linda. Igreja lotada no culto de 5:30 até 7. 7:30 até 9. O culto foi até 9:30. Foi muito bom. Pastor Wagner me deu uma excelente oferta. Que eu vou completar a cirurgia do Eric. Vamos pagar toda a cirurgia do Eric amanhã. Amanhã pagamos toda a cirurgia do Eric. Obrigado você que contribuiu. Obrigado você que ajudou o nosso ministério. Voltando aqui ao ataque miseravelmente de Dona Rata de Saron. Mulher. Então fizemos cortes, estamos fazendo corte de suas falas. Onde você afirma que a Hadassa não é a nossa filha, não é, ela é a minha filha, ela é registrada em nosso nome, Dona Rata de Saron, ela é a nossa filha, pai e mãe é quem cria, o que mais tem, Dona Kátia, são homens e mulheres que colocam crianças no mundo e abandonam, e jogam na rua, foi isso que aconteceu comigo. O que mais tem, pai é quem cria a menina, é filha e neta da mesma mulher. A menina é filha duas vezes da mesma mulher. E ela é minha filha.
Porque Deus me deu há 4 anos atrás. 4 anos atrás, Deus usou o pastor Jair lá na Poço de Água Viva em Brasília e disse: vou eu te dar uma menina, mulher, dentro da caixa de presente e você vai amar. Foi isso que o pastor Jair falou. 2 anos depois, eu ganhei a Radassa. Ganhei, toma, é sua. Deus mandou você cuidar. Sua filha. Ela é minha filha. A acusação que você fez nas redes sociais foi insana e criminosa. Quanto a ela viver no meio de gays e lésbicas e travestis ex-transexuais, você cometeu mais um crime, segundo o nosso advogado, de homofobia. Crime terrível contra essas pessoas. Sabe por quê? Meu irmão é gay e cuida muito bem do filho. Amou o filho e cuida do filho. O filho é um homem maravilhoso. Gays e lésbicas e transexuais sabem ter amor. Não generalize, dona Rata. Não faça isso. O que mais tem é pessoas com essa sexualidade que têm os seus filhos e cuidam deles com tanto. Elisângela é mãe e era transexual. A Tábita é mãe e é uma transexual. Ama o Mário e o Mário ama a Tábita. O filhinho da Tábita se chama Mário. É a coisa mais linda. Você foi muito perigosa, venenosa. Você não tem nada de rosa de sarum, mulher. Você não tem nada de rosa de sarum. Muda seu canal para Rata de Sarum. Futilidade. A rata das variedades. De porcaria no seu canal. De perversidade. De futilidade. De vingança, de ódio, de injustiça. O seu canalzinho chulo que você tem, dona Rata. Misericórdia da sua vida. Quer dizer que os gays não são seres humanos? O meu neto cresceu vendo tudo isso, o Cauã. Quando eu casei com o André, o Cauã tinha 4 aninhos. Quantos anos ele está hoje, amor? Fez 13 anos. Ele ia fazer 5 aninhos quando a gente casou. E ele viu fotos, ele viu dentro da nossa casa as transformações. Pelo contrário, dona Rata, o Cauã hoje nada o engana. Pablo Vittar, Érica Hilton, Léo Áquila, que depois nós vamos fazer um vídeo sobre tudo isso, sobre a parada gay de ontem. Léo Áquila disse que vão chegar à presidência. Vão não, em nome de Jesus. O povo de Deus já não vai estar aqui quando esse dia chegar. O Cauã cresceu vendo a transformação de todos esses rapazes. E maravilhado. Eu falava: Cauã, você sabe o que é isso aí? Sei. Eu sei, vô. Eu sei, é homem. E sabe o que é essa daí, barbuda? Sei, pa, sei, vô. Eu sei. É uma mulher. E o Senhor está. Deus está transformando eles através da sua vida, né? Né, vô? Igual o Senhor foi, né, vô? O Senhor foi tudo isso e hoje o Senhor não é mais. E o meu neto me admira. As filhas da Andréia hoje me amam e me admiram. E a guerra foi grande dentro da nossa casa, dona Rata. Você não é exemplo nenhum de mulher. Eu estou te pedindo em nome de Jesus, não fale no meu nome nunca mais. Porque os vídeos que eu vou fazer para você, você não vai suportar ouvir. Esse aqui é educado ainda. Esse aqui é fino, perto do que eu vou te pegar nos vídeos. E vai influenciar toda a sua família, porque o que eu estou descobrindo sobre você e sua família não é legal nem mostrar. Não é legal nem mostrar nas redes sociais. Você vai ser a mulher mais rebaixada e humilhada dessa plataforma se a gente contar tudo o que sabe de você e da sua família. Para você vir dar lição de moral aqui, não é problema meu. Eu não gosto de levar para a rede social a vida pessoal de ninguém. Não gosto. Quando eu ataco falsos profetas. Quando eu ataco falsos mestres. Quando eu ataco falsas ideologias. Mas é a primeira vez
que eu ataco uma mulher que faz devocional, que prega a palavra, mas ao mesmo tempo não tem nada de Rosa de Saron. Devocionais cheio de hipocrisia, de miséria, de derrota, de indireta, usando a palavra para atacar os irmãos, dona rata de Saron. Você não tem nada de Deus, mulher. Você é uma víbora. Peçonhenta, perigosa. O que sai da sua boca é só veneno e maldade. Eu espero que pare por aqui. Espere que pare por aqui, porque nessa guerra você vai perder, tanto na rede social quanto no judiciário. Porque se precisar, nós vamos levar para a justiça. Gay também não é gente? Gay, homossexuais, travestis não podem conviver com crianças? Não podem conviver com crianças? Você ficou louca da cabeça, mulher? Transtornada! O seu vídeo é absurdo. Os seus 4 vídeos sobre o ministério foi os piores ataques que nós já recebemos. Dona Kátia, você é muito pior do que qualquer garota de programa, prostituta, meretriz. Você é muito pior do que todas essas pessoas que eu fui. Lésbicas, travestis, homossexuais. Você tem o caráter sujo. Essas pessoas não. Elas só precisam largar o pecado. Ore pelos seus filhos que estão tudo desviado. Ninguém na sua família serve a Deus. Sua víbora ratona. E você está na rede social atacando o LPD. Atacando o pastor Flávio. Ontem, rata, você não faz ideia do tamanho do amor que eu recebi. E não foi de 10 pessoas, não. De 20 pessoas, não. Rata, eu não recebi o amor de 100 pessoas, nem de 200 pessoas, não. Mais de 500 pessoas esse fim de semana, nos abraçando, beijando, tirando foto, abençoando, comprando camisas. Eu até consegui vender, porque quiseram pagar. O que eu faço é abençoar. Famílias inteiras exaltando Deus, glorificando a Deus e honrando o ministério LPD. E você nas redes sociais, se fazendo de nossa pior inimiga nas redes sociais. Porque eu não sei. Porque nós não sabemos. Porque nós nunca te fizemos nada. Nunca. Nunca, dona rata. Todos nós sabemos que você quer engajamento e visualização. Porque você não tem fazendo devocional. Você não prega. Você não é serva de Deus. Você é um instrumento do diabo. Jesus abençoe todos nós e venha trazer arrependimento no nosso meio, perdão, e tirando de nosso meio, dona Kátia, toda essa confusão, esse espírito de loucura, de vingança, de ódio, essa falta de amor, de perdão que está no meio de nós. Que Jesus venha nos libertar, nos converter todo dia, dona Kátia. Mas o seu canal não deveria se chamar Rosa de Saron. Nunca. Infelizmente. Gay também é gente. Fica na paz do Senhor. Povo lindo de Deus.